Os golpistas estão roubando o auxílio FGTS dos trabalhadores e eu vou falar sobre isso nesse vídeo. Então fica até o final do vídeo para você ver como que você pode se prevenir. E no final do vídeo também eu vou destrinchar o golpe para vocês. Eu tô puto, hein? Fica até o final do vídeo. Segue a vinheta. E é isso mesmo, os golpistas estão aproveitando aí o aplicativo Caixa Tem para dar golpe em você e você nem tá sabendo. Só vai ficar sabendo quando você for lá sacar o seu auxílio FGTS e descobrir que não tem nada lá. É isso mesmo, se você não me conhece, meu nome é William, sou perito em prevenção a fraudes documentais, especialista em prevenção a fraudes digitais. Esse canal aqui é o Terror dos Fraudadores e agora eu vou destrinchar esse golpe para você. Então, sem mais delongas, como funciona? O golpista vai lá no aplicativo do Caixa Tem, com os seus dados, por exemplo, CPF, data de nascimento. Fica até o final do vídeo que depois eu vou falar como ele consegue esses dados, tá? Então, ele vai lá no aplicativo do Caixa Tem, com o seu CPF, com a sua data de nascimento. Ele cria um e-mail com o seu nome. Hoje em dia, a coisa mais fácil é você criar um e-mail com o nome de outra pessoa, tá? Lá um Gmail, um Hotmail, um @Outlook da vida, você consegue criar e-mails. Então ele vai lá, ele cria um e-mail com seu nome, faz um cadastro com o seu nome no Caixa Tem, cria uma senha e saca o seu FGTS. É isso que está acontecendo com os brasileiros. Os caras estão pegando o auxílio FGTS. Aqui nesse vídeo eu vou ensinar para vocês como se prevenir disso. Como você pode fazer, o que você pode fazer para se prevenir disso e que se você infelizmente caiu nesse golpe, eu vou te ensinar como resolver também. Vamos agora ler na íntegra uma matéria que eu vou deixar na descrição desse vídeo aqui falando sobre isso. Então se você não é inscrito no canal, já se inscreve porque esse canal aqui, quem está inscrito nele não cai em golpe, não cai em fraudes e me segue também nos meus dois Instagrams que tá passando aqui, ó, que eu deixo aqui no vídeo para vocês. E vamos lá, matéria. Então vamos lá, pessoal, ó. App Caixa Tem facilita roubo do FGTS por golpistas. Especialistas divergem. Nos últimos meses, trabalhadores relatam que tiveram os 1.045 do FGTS emergencial roubados por meio do Caixa Tem, aplicativo oficial do banco usado para movimentar os valores. Segundo as pessoas lesadas, os golpistas fazem o cadastro no app antes dos verdadeiros donos e usam o dinheiro. Olha só o que eu falei. Uma das reclamações das pessoas roubadas é que o cadastro do aplicativo exige dados simples para identificar os trabalhadores: nome, data de nascimento, CEP e CPF, que muitas vezes são de fácil acesso por outras pessoas. Com posse desses dados, os fraudadores então utilizam um e-mail falso para completar o cadastro e assim roubar o dinheiro. É, pessoal, tem que tomar cuidado aonde vocês enviam os seus dados, pessoal, pelo amor de Deus, ó. A Caixa não informa quantas pessoas entraram com queixa apontando possíveis fraudes em suas contas. O UOL consultou especialistas em segurança da informação para saber se há falha e o que o trabalhador pode fazer para se proteger. Especialistas em segurança... Agora tem uma notícia aqui do especialista em segurança que teve o seu FGTS roubado. Ó, Thomas Hanzi é um especialista em segurança da informação, mas isso não o impediu de ser vítima do golpe. Ele conta que, quando foi fazer o cadastro para receber o dinheiro no aplicativo, os golpistas já tinham acessado em seu nome e feito um pagamento de R$ 999. Para Hanzi, há duas falhas no sistema elaborado pela Caixa para fazer o pagamento. O primeiro é que o dinheiro fica disponível no Caixa Tem automaticamente para todos os trabalhadores com direito a saque, mesmo para quem não fez a solicitação. Dessa forma, segundo esse alerta, mesmo pessoas que não sabem sobre a possibilidade de saque
ou não querem pegar o dinheiro ficam expostas. É isso mesmo, pessoal. O auxílio do FGTS, ele é disponibilizado na conta do Caixa Tem e a pessoa nem mesmo sabe que tem uma conta no Caixa Tem. E aí os golpistas se aproveitam disso, vão lá, cria uma conta no nome da pessoa, cria uma conta não, faz um cadastro no nome da pessoa, porque a conta dela já está criada pela Caixa, faz um cadastro no nome da pessoa, vai lá e saca o benefício dela. Ó, a outra fragilidade apontada por Hanzi é a exigência de poucos dados de comprovação de identidade. Algum dado do FGTS poderia ser exigido, número do PIS, número da carteira de trabalho. A Caixa tem infinitas possibilidades de validar um usuário, afirma. O especialista em segurança da informação lembra que houve uma leva de saques do FGTS no ano passado e que os dados usados na época poderiam ser exigidos agora para identificar os trabalhadores. Aí um especialista fala que a fragilidade não está no aplicativo. Emílio Simone, diretor do Laboratório de Segurança Digital da empresa PSafe, diz que a exigência de mais requisitos de segurança poderia prejudicar o uso do aplicativo, que é acessado por milhões de pessoas beneficiadas não só pelo saque do FGTS, mas pelo auxílio emergencial também. Como um público tão amplo inclui pessoas com pouca intimidade com sistemas digitais e aplicativos bancários, exigir muitas etapas de segurança e verificação poderia restringir o acesso delas ao dinheiro. Pensando só em segurança, posso falar que tem que ter reconhecimento facial, autenticação de dois fatores, biometria, senha, token, mas aí você pensa que as pessoas que acessam esse tipo de serviço são de baixa renda, então elas não têm um celular com biometria, às vezes a câmera não tem qualidade o suficiente para fazer o reconhecimento facial, afirma. Esse é o desafio que os bancos enfrentam hoje. Se falar só de segurança, há vários mecanismos que podem ser implementados a mais. Mas se pensarmos em usabilidade em que está acessando aquele sistema, começa a ficar um pouco difícil. Aumenta a segurança, mas diminui a usabilidade e a acessibilidade, então é uma equação complicada. Para ele, a maior fragilidade não está no sistema de cadastro do aplicativo, mas na facilidade com que fraudadores conseguem acessar dados pessoais dos trabalhadores. É isso mesmo, pessoal. Os golpistas, eles conseguem facilmente os seus dados e eu vou explicar o motivo. Nós temos que tomar muito cuidado com os nossos dados pessoais, por exemplo, CPF, número de RG, data de nascimento, nome dos nossos pais, ou seja, todas as informações que consta na sua CNH e consta no seu RG. Por quê? Você não pode passar essas informações para pessoas que você não conhece. Tem que tomar muito cuidado com esses dados. Às vezes você mesmo passa esses dados sem nenhuma maldade, sem pensar no perigo que você está correndo, você não deveria ter passado, e às vezes você passa essas informações sem nem mesmo saber que está caindo em um golpe. Vou te explicar por quê. Existe um golpe no mercado que chama phishing, onde você recebe um SMS ou recebe um e-mail dizendo que é de uma empresa qualquer aí conhecida, bancos e empresas aí qualquer, por exemplo, como pensam que você pensa que é do Itaú, do Bradesco, da Caixa ou da Claro, da TIM. Então, golpistas usam essas empresas grandes para aplicar esse tipo de golpe que chama phishing. É uma pescaria. Em inglês, traduzindo para o português, quer dizer pescaria. Como funciona? Ele manda um SMS falso para você, manda um e-mail falso para você, informando que você tem milhagens, que você tem milhas, que você tem algum bônus, para você clicar no link. Quando você clica no link, ele pede suas informações, que é o quê? CPF, data de nascimento, RG, nome do pai, da mãe, para você poder receber. E aí você vai achando que você tem mesmo, acaba preenchendo esses dados na inocência. Tá passando um card aqui agora, onde eu falo sobre esse golpe de phishing, depois você dá uma olhada lá. Então, você mesmo passa essas informações. Então, por esse motivo, vocês devem tomar muito cuidado, porque se você tem o seu FGTS roubado e a Caixa conseguir provar que você mesmo que passou essas informações para o golpista, é muito difícil de você ter o valor ressarcido, tá? O golpista rouba o seu dinheiro e você não consegue recuperá-lo.
Então, por isso que eu tô falando para vocês, tomem muito cuidado aonde vocês passam os seus dados, não cliquem em nenhum link que vocês não conhecem e não coloquem as suas informações, pessoal, por favor. Agora, a outra forma que os golpistas têm de obter os seus dados também são através de outras empresas que possuem funcionários pilantras golpistas. Infelizmente é isso mesmo, pessoal. Vamos supor que tem um funcionário lá das Casas Bahia, só um exemplo, tá, pessoal? Tem um funcionário lá das Casas Bahia, ou tem um funcionário de qualquer banco, ou tem um funcionário da Claro, da TIM, pode ser qualquer empresa, tá, pessoal? E esse funcionário, ele é desonesto, ele compactua com um errado, entendeu? Então ele tem acesso a uma informação privilegiada, que é o cadastro dos clientes, e o que ele faz? Ele vende essas informações para o golpista. Exatamente, ele vende por um valor, por exemplo, ele vende 100 CPFs, vende 1000 CPFs da base de cadastro da empresa e vende para os golpistas por um valor em dinheiro. E aí esses golpistas, o que eles fazem? Ele, com acesso aos seus dados, vai lá tentando, no caixa tem, cadastrar suas informações e tal. Se ele conseguiu entrar, vê que tem lá o seu FGTS, seu auxílio do FGTS, ele vai lá e tira. Entendeu? Então toma muito cuidado, tem esses dois casos, os casos que você não passou seus dados, nem voluntariamente, nem involuntariamente, e aí os caras vão lá e roubam o seu FGTS, aí nesse caso o que você tem que fazer? Você tem que registrar um boletim de ocorrência, pegar o boletim de ocorrência e levar em qualquer agência da Caixa e abrir lá uma solicitação para que você seja ressarcido. A Caixa vai analisar e vai te ressarcir. Agora, se a Caixa constatou que foi você mesmo que passou essas informações, é muito difícil você ressarcir esses valores. Muitas vezes você não consegue ressarcir esses valores, tá? E agora, o que eu vou falar para vocês é o mais importante desse vídeo. Como se prevenir desse golpe? É muito simples e fácil. A única coisa que você precisa fazer é baixar o aplicativo do Caixa Tem no seu celular e fazer o seu cadastro. Mesmo que você não queira sacar esse valor de FGTS, que você não precise, é necessário que você entre no aplicativo Caixa Tem, faça o seu cadastro, deixe tudo bonitinho lá, mesmo que tenha lá o valor disponível lá para você no aplicativo do Caixa Tem e você não queira sacar, tem a opção lá que é só você fregar de voltar esse valor para sua conta do FGTS. E aí você não precisa sacar, mas é muito importante que você faça o cadastro no aplicativo do Caixa Tem, porque você tendo o cadastro, não tem como o golpista ir lá e criar um cadastro no seu nome. Porque assim, a sua conta do Caixa Tem, ela já tá lá. Basta você fazer o cadastro e entrar nela, aí você vincula o cadastro com a conta. Entendeu? E aí o que o golpista faz? Ele faz isso, ele vê que ele dá sorte lá que você não tem o cadastro, que você nem sabia que você tem lá uma conta no Caixa Tem, você nem sabe que você tem uma conta no Caixa Tem, então você tem. Vai lá no aplicativo Caixa Tem, baixa o aplicativo, faz o seu cadastro, tendo disponível o valor lá para você, do seu FGTS, isso é só para quem trabalha, tá, pessoal? Registrado. Tendo lá disponível o valor do FGTS, se você não quiser sacar, você tem a opção de voltar ele para conta. Mas beleza, seu cadastro tá lá. Não tem mais como o golpista criar um cadastro no seu nome. Então compartilha esse vídeo, pessoal. Se inscreve no canal, deixa o like para me ajudar. Compartilha esse vídeo com a sua família. Compartilha esse vídeo com os seus amigos. Compartilha com todo mundo que trabalha. Compartilha nos seus grupos de WhatsApp. Só você clicar aqui embaixo em compartilhar, ó, você já pega o link, compartilha com todo mundo, compartilha no grupo da sua família, compartilha no seu Instagram, me segue no Instagram também. Espero ter ajudado vocês. E é isso. Qualquer dúvida, deixa aqui pra mim nos comentários. Deus abençoe, tamo junto.